mas volta melhor já, né? A União já tem um bom primeiro ataque nesses 5 primeiros minutos de segundo tempo. Aí o Diego ameaçou fazer aquela inversão longa, preferiu o toque rasteirinho com o Fernando Henrique. O Fernando carrega, observa a evolução dos seus companheiros, o Pedro Lucas senta o passe nas costas da defesa, o Luciano estava bem posicionado. Caio. Boa parede mais uma vez do Castelhano, liberou para o Caio. Ele espicha para o Hudson, traz para a perna canhota, bola dividida na área, cobertura do Natan. E o Grêmio sai jogando com calma. Aí o Fernando Henrique, Pedro Lucas, trabalha com a canhotinha, já aciona o Rildo. Passe bloqueado, caiu nos pés do Wanderson, ele vai levando, foi sozinho, bateu pelo alto, a bola foi lá na galera, quase acertou o garotinho lá. Passou pela grade, pegou mal na bola o Wanderson, mas foi a vez do lateral direito do Grêmio. Muita gente chutando o Grêmio com muitos chutes a gol, foi o primeiro do Wanderson. O Wanderson acabou subindo sozinho ali, né, pelo lado direito. Tava cercado ali por 3 jogadores, deu pra ver que não sabia o que fazer, falou, vou chutar. Pegou mal, acabou isolando. O Grêmio tem que tentar tocar mais com calma essa bola, girar o jogo, tem mais qualidade. A gente viu de novo a corrida entrando pelo meio. Teve pedalada, mas teve corte pra cá, corte pra lá. Tocou boa bola, né, pro Filipinho, mas parece que aquela era melhor daquela curva, né, fazer aquela curva pra buscar o ângulo, ele chutou forte pra... Uma revoada de peixes.